Lembrando que agora, continua, né? Essa categoria é pesada, pai. Ou seja, não pisca aí, senão você perde o lance. Então vamos então às nossas apresentações. No meu corner vermelho, representando a equipe Team K, senhoras e senhores. Lutando da categoria até 91 quilos. Faça barulho para receber os dois.
cara essa, hein? Então vamos ao resultado final. E o vencedor foi o Dr.